Olá, quarto ano, bom dia, tudo bem? Na aula de hoje nós iremos estudar um pouco mais sobre dinheiro. Vamos descobrir se sobrou o troco? Vamos lá! Bom, vocês já conhecem a nossa moeda que é o real, é a moeda corrente no nosso país. Então, vamos lá! Diga aí, quais são os valores das nossas cédulas? E das nossas moedas? Quantos centavos são necessários para formar um real? Pausem e respondam a essa tarefa. Agora a segunda parte. Para formar um real, são necessárias quantas moedas de 25 centavos, 10 centavos, 50 centavos, 5 centavos e 1 centavo? Próxima pergunta. Desenhe moedas para formar um real de duas maneiras diferentes. Em cada uma, use pelo menos dois valores diferentes de moeda. Pause e façam a tarefa. Como vocês já sabem, a nossa moeda é o real. E quando nós não queremos escrever, por exemplo, 3 reais ou então 50 centavos em palavras, nós temos um símbolo que substitui essa escrita, que é o R de real, juntamente com o símbolo do cifrão, formando o R cifrão. Quando nós utilizamos essa simbologia, nós precisamos utilizar a vírgula e com duas casas decimais após a vírgula. O que vem antes da vírgula corresponde à parte inteira do real, por exemplo, 360 reais. E o que vem depois da vírgula corresponde à parte em centavos, por exemplo, 70 centavos. Desse modo, forma o valor 360 reais e 70 centavos como preço da bicicleta. Agora, como exercício de fixação, vocês farão as páginas 62 a 64 da nossa apostila. Muito bem, pessoal! A nossa aula de hoje foi bem rapidinha, porque dinheiro já é uma coisa que vocês sabem mexer muito bem, não é verdade? Vocês já usam o dinheiro, então essas atividades vão ser fáceis para vocês. Mas qualquer dúvida, estou à disposição. Um grande beijo para vocês, fiquem com Deus e até a nossa próxima aula!